Bora. Fala aí, agora é lei. Agora é lei. Agora é lei. Isso me vive. Me vive. Deixa eu ir lá. Tá na cara da lei. Luiz, nesse dia de hoje, como é que é? Ah, não, pera aí, tem que botar a lei. Segura a lei. A lei, é, segura a lei, pera aí. Vai pra onde? Tá bem pra aí. E aí, Luiz? E aí, rapaz? Eu tô muito feliz hoje, que é um dia que nós acabamos de reverter o quadro aqui do veto do prefeito do Rio de Janeiro. Os vereadores acabaram de aprovar a lei de especial interesse cultural Quilombo Sacopã. E não tem reversão. Agora é a vera. Queira quem quiser acreditar. É verdade. Agora Sacopã é uma área de especial interesse cultural. Estamos aí juntos. Obrigado a todos, inclusive aos meus orixás, que chegaram e deu força para a reversão desse quadro. E pro seu irmão? É um dia, né, completamente reverso, porque de um lado eu acabei de perder um irmão ontem e hoje, no mesmo horário da votação aqui na Câmara, ele está sendo enterrado. Mas ele foi e de lá ele veio dar uma força espiritual para que a gente conseguisse lograr esse êxito. Graças a Deus.